E aí, galera, aqui é a Carol. Sejam muito bem-vindos ao canal da TP Link Brasil. E aqui quem tá falando é o Matheus. E hoje nós vamos falar sobre um produto muito especial. Que produto é esse? Chamado OLT. Um equipamentinho aí OLT. Que normalmente você não vê muito ele. Acho que você não vê esse equipamento, pra ser sincero. Ele fica bem escondido. Escondido onde? No provedor, numa salinha específica que poucas pessoas têm acesso, é bem confidencial. Então a gente vai falar um pouquinho sobre esse produto aqui, OLT. Se você não sabe o que é OLT, aproveita e já descobre junto com a gente. Então a gente vai começar tirando os elefantes da sala. E agora eu quero que você explique pra gente o que é OLT. Tá, vamos lá. OLT, basicamente, é o equipamento central. Então, imagine ali no provedor de internet, ele precisa mandar o sinal de fibra pra você de alguma forma. Sim, por favor. Com certeza. Vai ser esse carinha aqui que vai mandar o sinal pra você. Certo. Então, todo, sem exceção, todo provedor de internet vai ter esse equipamento lá no data center dele pra distribuir esse sinal. E se você quiser saber mais outros modelos, a gente também vai ter um vídeo falando sobre outros modelos do OLT da TP-Link. A gente está falando especificamente hoje de qual modelo? No modelo X2, é um modelo modular. Para falar direitinho o nome dele, é DSP8000X2. Tá bom, então a gente está falando aqui de um equipamento modular. Isso. Quando a gente tem um equipamento modular, existe máximos e mínimos. Isso aí. Qual que é o máximo de cada um dos itens? Porque a gente tem aqui placa de alimentação, placa de serviço, placa de gerenciamento. O que, que dá para colocar aqui nele? Nesse carinha aqui, quando a gente pensa um pouco na nomenclatura, o X2 significa que ele tem duas placas de serviço. Então, eu vou ter duas. Só que aí, nessas duas placas, eu posso ter uma mudança de 8 ou 16 portas. Quando a gente fala de placa de serviço, a gente está falando das placas que vai sair a fibra pro cliente. Exatamente. Placa de serviço é essa, tá bom? E aí as portas é onde vai conectar a fibra também para ir pro cliente. Certo. Então eu tenho 8 e 16 portas. Varia ali da necessidade de cada provedor. Certo. Um provedor ali, ele tá começando, ele quer atender, sei lá, 2048 assinantes, ele usa duas portas de 8. Ah, eu tô tendo problema e aí eu quero expandir a minha rede. Ele simplesmente faz a troca pra uma 16. Então é possível colocar até duas placas. Duas. E eu posso colocar tanto de 8 quanto de 16. Isso. Então até 32 portas de saída pro usuário. Isso aí, até 32. E aí... Mas pra sair pro usuário... Precisa entrar, não precisa? Ah, sim. Vamos falar que sim. Imagine o seguinte. Aqui na porta, você vai ter um conectorzinho chamado SFP. Fibra. Isso mesmo, tá? Vamos simplificar. É, acho que é mais fácil. Não, tranquilo. Ou pros mais íntimos, GBIC. É muito comum o mercado chamar de GBIC, tá? Uhum. Esse módulo, ele vai mandar uma potência que vai ser o sinal pro cliente. Certo. Então ele sai positivo e chega negativo na casa do cliente. É dessa forma que manda. Uhum. Ah, Matheus, mas como eu defino isso aqui no OLT? Se eu quero 1, 2, 3, 4 de potência? Não. O que vai definir é simplesmente o módulo. Ah, certo. Isso. Então você tem um módulo e aí você quer um sinal mais potente, você simplesmente compra um módulo GPON mais potente e liga aqui na portinha PON. Certo. Tá? E quando a gente tem essa potência, ela vai definir quantos quilômetros, qual que é a distância máxima que esse equipamento pode estar do cliente final? Vamos partir do princípio de distância máxima. São 20 quilômetros, tá? Tá. Isso que o equipamento vai atender com a ANU. Então, aquele equipamento, o roteadorzinho que tem na sua casa, ele pode estar até 20 quilômetros. Tá. Tem algumas formas de você aumentar esse sinal, só acho que não vem ao caso. Tá. Tá? E esse módulo, ele vai definir a qualidade do sinal. Então, se você tá a 20 quilômetros do provedor, e você tá com um módulo que ele não tá mandando uma potência tão forte, vai chegar um sinal meio degradado ali na sua residência. Então é quando você fala, cara, tá caindo a minha internet, eu reinicio o equipamento, eu ligo no provedor e continua ruim. Pode ser que o sinal esteja chegando bem degradado lá. Certo. Então a gente vai ter essas portas de entrada e quanto que eu consigo colocar de internet, de rede aqui dentro? Tá. Pra fazer depois essa divisão, né? Ah, isso mesmo. Aqui nas placas de serviço, por porta-pom, isso é protocolado. É bem importante ressaltar isso pra não achar TP-Link tá limitando a quantidade de banda aqui na porta-pom. Não, isso é protocolo. Você vai ter 2,5 por 1,25. 2,5 de down por 1,25 de up. Isso em cada portinha. Mas o equipamento como um todo, eu tenho 12 portas uplink de 10 GB.
E essas portas, elas ficam em qual placa? Na placa de gerência. Então, é uma placa totalmente à parte. E além dessas duas placas de gerência que eu tenho, elas não precisam trabalhar em conjunto necessariamente, tá? Então, o equipamento em si, pensando ele em funcionamento, ele vai usar só uma placa de gerência. Se der algum problema, a outra placa assume. Tá, mas eu tenho duas placas de gerência. Faz alguma diferença? Tem alguma vantagem eu utilizar as duas simultaneamente, se não só como redundância? Na verdade, além da redundância, vamos imaginar o seguinte. Você tá com as suas duas placas de serviço lotado, duas 16. Provedor bombando, chegou no final de semana, feriado prolongado, todo mundo assistindo alguma coisa, usando a internet, vendo um jogo. E aí pode ser que, como você tem 6 uplinks numa placa, não dê conta. E aí o que, que você faz? Você pega emprestado da outra. Sim. Então você consegue agregar as 12 uplinks. Nossa. E ter um maior tráfego. Você só precisa ter vários links entrando ali, né? Sim. Senão não adianta nada fazer agregação. Ah, então é meio que serve como um backup. Isso. Quando precisa. E ou serve como agregação de banda, se necessário também. Certo. E quando a gente tem, por exemplo, alguns equipamentos queimando, porque a vantagem de existir um modular é que se alguma peça específica queima, não precisa trocar todo o equipamento. Isso aí. Como que funciona essa questão? Porque a gente tem o chassi, tem as placas de alimentação, de serviço e de gerenciamento. Isso aí. Como que funciona daí? Tá, beleza. Todas as placas, elas são hot swap. Tá, mas quem não sabe o que é hot swap, você pode simplesmente desconectar a placa sem queimar, sem dar problema, você não precisa desligar o equipamento. Até porque, imagina, você atendendo um equipamento desse, 4 mil assinantes ali, cara, eu vou fazer a manutenção numa plaquinha, liga o pessoal, gente, então, vai ficar sem internet uns 20 minutinhos? Então, se der algum problema, você simplesmente pode desconectar a placa que deu problema. Seja a de serviço, a de gerência, ou até mesmo na lateral que são as fãs, né? Então, se por algum motivo alguma fã der problema, você pode simplesmente sacar e colocar no equipamento novamente. Como que eu faço o gerenciamento disso tudo? Tá, beleza. Tem algumas formas de você fazer o gerenciamento do equipamento. Tá? Então você consegue fazer a gerência pela interface web. Na interface web você acessa ele como se fosse um roteador. Então, entre aspas, qualquer um consegue fazer isso. Exatamente, qualquer um. Qualquer. Então você vai pegar o equipamento, vai colocar lá o IP 192.168.1.1. Usuário e senha. Bom, telona explicando tudo. Olha, aqui você configura isso, aqui você configura aquilo. É muito intuitivo. Segue o mesmo padrão dos roteadores TP-Link. Não muda nada, tá? Ah, Matheus, eu não quero fazer gerência pela interface web. Eu quero demonstrar o meu conhecimento, até porque eu estudei anos. Ó, linha de código. Você consegue fazer por linha de comando também. Então, nós temos uma porta console. Você liga nessa porta console. Telona preta e você faz a configuração da mesma forma. Tá, mas vamos supor que o meu provedor de internet... Certo. Ele é muito, assim, top e ele tá deixando de ser pequeno e tá ficando médio. Agora eu preciso de vários desses. Ah, então tá. Eu vou precisar ter... Lembrar de todos os IPs, de todos os... Negativo, como é que funciona isso aí? Negativo. Nós temos um software chamado DPMS. Tá. Nesse software você consegue agregar todas as OLTs que você tiver. Então esse seu provedor top, ele tá lá com 10 OLTs só pra atender o seu bairro, porque tem muitos prédios. Muita gente, muita gente. Então, vários clientes. Então você consegue acessar o software, você cria um parque chamado, com o nome do bairro, por exemplo, para identificar, e coloca todas as OLTs. Então você pega o IP de cada uma, adiciona, nossa, eu tô querendo fazer manutenção, equipamento de OLT final 3. Você acessa o software e faz. Não precisa necessariamente ir lá, digitar o IP, conectar um cabo para acessar o equipamento. Você faz tudo pelo software. E o mais interessante é, Matheus, eu acessei a interface web, eu não sei usar o software. É igual, não muda nada. Ah. Então assim, imagina uma interface web instalável num computador. Entendi. É bem intuitivo. E se eu usar, por exemplo, um sozinho ou vários, é a mesma interface? Mesma interface, não muda nada. Você só vai selecionar o OLT que você quer. Tá. Então tá lá agrupado, cliquei nessa, vai abrir a mesma interface e você faz a gerência do equipamento. Mas aí tem uma questão. Dentro desses equipamentos de hardware, sempre existe um software. Isso aí. E aqui a gente tem um software chamado firmware. Isso aí. Então, quando eu precisar atualizar o firmware, como que eu faço? Eu tenho, sei lá, porque meu provedor é muito grande. Tá. Eu tenho 15. Como que eu vou fazer isso aí pra ter certeza que
vai estar atualizado? Certo. Como que eu vou ter certeza que, se der algum problema, eu perdi o equipamento? Vamos pensar o seguinte, você vai fazer a atualização desse equipamento, dessa ALT, tá? E aí você subiu o firmware, tava subindo o firmware, aí alguém foi lá, falou, nossa, esse cabo aqui, acho que tá dando sopa, arrancou o cabo, desligou o equipamento. Na maioria dos casos, perde o equipamento total. Sim. Porque corrompe o firmware, né? Nas nossas OLTs, nós temos um backup de firmware. Então, você está fazendo a atualização, a OLT está importando para a memória. Cara, cortou de repente. Putz, eu vou ter que acessar naquela versão? Não. Você acessa o equipamento normal e você consegue fazer um rollback. Tá. E digo mais, isso também se aplica para backup de configuração. Ah, vamos supor que você tá com o parque todo pronto. Isso. E aí você consegue fazer de tempos em tempos um backup da configuração pra caso alguém mexa. Consegue. Você consegue puxar de volta. Consegue. Vamos dar um exemplo bem simples. Vamos supor que você não tem backup, mas a configuração tá salva. Se você acessar o equipamento, você tem um histórico dos backups. Então eu posso selecionar o backup de ontem, do último save que eu dei, seleciono, mando reiniciar, ele volta tudo da forma que estava. Então eu não preciso manualmente fazer um backup externo. Negativo, ele vai ter sempre dois na memória. Ah, então, certo. O anterior e o atual. A mesma coisa pro firmware. Fez a atualização com sucesso. Ah, depois de 6 meses eu percebi que eu não gostei do desempenho. Tá esquentando muito o equipamento. Você olha lá na tabelinha, seleciona a versão anterior e faz o rollback. Você não precisa necessariamente ter o arquivo em mãos. Até porque alguns arquivos são bem antigos, então você vai ficar ligando pro suporte, acessando o site, procurando amigo que tem o arquivo, não é legal. Então você consegue fazer isso direto pelo software da OLT. Mas a gente tem 3 placas diferentes. Isso. Tem o chassi. Isso. Assim, eu vou ter um firmware específico para cada placa ou eu só vou ter o firmware na placa de gerenciamento? Você tem um para cada placa. Quando você pega o equipamento modular, como esse, quando você acessar o software dele, vai ter as placas nomeadas. Então, uma vai ter a placa de 8, 16, gerência 1, gerência 2. E você não precisa atualizar todas. Então, vamos supor que você tem 2 placas de serviço do mesmo modelo, mesma quantidade de portas. Você quer atualizar uma para testar, você seleciona só ela. E isso é legal que você consegue reiniciar a sua placa. Então, imagina o seguinte. Atualizei, tudo. Rebuta tudo de uma vez para ter sucesso. Não, você seleciona a sua placa que você quer, reinicia, o mesmo se aplica para gerência. Então eu consigo ter 2 gerências, fazer uns testes de firmware, consigo fazer tudo individual. Tudo individual. Ah, testei na gerência 1 a versão 2, não gostei. Ah, minha gerência 2 ainda tá na versão 1. Ou a mesma coisa pra placa de serviço. Então você consegue fazer o rollback ali. É bem tranquilo. Ah, certo. É bom que não tem dor de cabeça, né? Imagina, dá problema e você não conseguir voltar. É que ou você perde os clientes, ou você perde o equipamento, ou você perde cabeça, né? Exatamente. Eu acho que a terceira opção é mais viável. Então, se você ficou com alguma dúvida, pode colocar aqui embaixo nos comentários que... Não, serei eu que vou responder, mas vai ser sim o Matheus. Isso, né? Mesmo. Eu me comprometo a responder. Se tiver algum problema, dúvida, ou tô testando o equipamento, não consegui falar com vocês, te dá uma conferida ali, eu entro em contato com vocês pra sanar todas as dúvidas. E eu sei que você gostou desse vídeo, então deixa o seu like pro Matheus voltar mais vezes. Isso aí, quem sabe? Tô me fazendo de difícil. Não, meu Deus do céu. Chega depois assim, ai, por favor, me convida. Então, se você não é por aqui, já aproveita e se inscreve aqui embaixo. Tem um botãozinho pra você se inscrever e receber as notificações dos próximos vídeos que estão já no forno e estão chegando pra você. É isso. Tchau, tchau. Tchau, tchau, pessoal.